Oi, amiga. Como é que a senhora tá? E aí, me conta. Como é? Ai, foi. Como foi? Distraiu de novo? Bem. Ah, e aí? Tá aqui, uó. Ai, bicha, ela tá zangadíssima. Pois é. Ai. Oh, meu Deus. A mulher me conta isso bem direitinho depois. Mulher conta agora, bonito, de cabelo liso lá na bunda, corpão. E ele gordo, buchão, fedorento. A senhora disse que ele tem um diaguezinho da cebola, né? Ai, bicho, ninguém melhor que a senhora ainda quer com um boy desse, bicha. Bicha, mina. Ai, meu Deus, mulher, mas me conta isso depois. Ô, bicha. Sim, tá certo. Depois tu me liga, tá bom? Ela acordou. Oi, mamãe. Peitinho, mamãe.